Olá pessoal, você acompanha o nosso canal? Diz aí pra mim, gostaria de ter uma lareira dessa dentro da sala da sua casa? Essa lareira é feita com uma pedra aí de 3,20 m por 1,60 m. O nome dessa peça é o Estatuário Lux. Ela tem 3,20 por 1,60 m e ela tem 6 milímetros de espessura. Foi trabalhado 45 graus dessa lareira aqui, ó. Olha como que realmente ficou show de bola, perfeito. É uma peça importada da Itália. A Ceusa ela trouxe para o Brasil. A maioria dos grandes formatos são da Itália. E aqui foi feita uma lareira. Já imaginou dentro da sua sala? Diz aí para mim no comentário o que você achou desse trabalho que foi feito aqui no stand da Ceusa, mostrando essa novidade. O acabamento foi feito tudo em 45 graus, meia esquadria. Tá aí, ó. Hoje está se usando muitos grandes formatos na parte de porcelanataria, bancadas esculpidas, né, e pia, lavatório. E aqui, então, nós temos a lareira Estatuário Lux. Foi feita aí, ó, aqui no stand da Ceusa, uma das novidades aqui da Revestir 2019. Deixa seu like aí, já seja inscrito no nosso canal, faça seu comentário se você gostou ou não, e espero você no próximo vídeo com muito mais novidade para você. Um abraço e até lá. Fui!